Não, bonito, bonito, bonito. Uma serra. Ô, caramba! Que isso, cara, que peixão, né? Maluco! Caraca, porra, que peixão, cara. Lá tá 10 de peixe. Pô, vou até tirar a foto. Que peixão. Que isso, Lex? Segura aqui, Lex. 10? Aí, suspende a carne do almoço, hein? Caraca, esse peixe é muito bom. Tu conhece esse peixe, né? Olha isso. Aí, tem alicate aí? Bateu rápido, né? É.